Eu entro no meio da. Armando mira. Fala gamer is live. Armando mina de como que eu não tô com esse, velho? Você? Como é que eu dou meu dislike aqui? Não tá entendendo mais. Mina de proximidade. Cara, por que que não pega do Ricardo? Olha, parou de ser som. Eu. Meu amigo. Não, sai, tira o fone. Aqui, ó. Olha. Chama. Toma então, safado. Ai, no Rick Martin, velho. Epa, um, dois, três. Ah, ah. Tá, mas como que... Tá, mas como que não vai ser compatível com a voz do Ricardo mais uma época? Eu falo com a voz, falo com o Xbox. Então, daí não funciona direito? Daí, tá. A voz captou tudo. Qualquer missão, qualquer hora, qualquer lugar. E o som do jogo sai. Quando tu pluga. O teu fone é do teu Android? Nossa, velho. Bye. Ô, velho, cadê as bolachinhas? Aqui. Ah, curtiu não? Gostei. Ali, não? Nem renderizou o personagem ainda, velho. Aqui pra nós. Eu quero com ocultação de clarão, velho. Tá bem que eu vou passar a live pra galera agora. Tá, vai. Opa! Um, dois, três. Prêmio. Aqui, ó.
Bota o título da vida. Spread tá na minha casa, meu grande. Spread veio pra minha casa, velho. Aqui em Nova Petrópolis. Spread veio tirar as férias aqui em Nova Petrópolis. Tudo caiu. Esse 3 aqui, ó. Esse 3 aqui. Oh, tá quase do top 1, velho. Quase top 1? Quase. Aí, ó. Quase top 1. Só falta mais 2 milhões. Eu ando em global. Longe dessa vez. Ó, eu não sabe. Yoshi? Comprou, eu vou abrir aqui pra lá pro calendário. Tem como tu ver o chat da live? Ah, que bosta. Tá por ali, né? Nossa. Mata em aqui. Menos dois. Contatos hostis. Ai, ai. Epa! Olha onde o Luizinho tá. Agora pega. Olha. Vai, vem, vai, vem, vem. Vem tranquilo. Ô, meu irmão. Só um risota. Meio. A gente perdeu a liderança. Ai, o meu brother, velho. Sumiu. Ele sumiu. Opa! Um, dois, três. Nossa, isso acerta essa bala. Eu acertaria se eu tivesse no, com as minhas. Com os meus 60 quadros de nós. 5 quadros. É. É, mano, mas é um timing. Bravo. E aí, o FPS agora? Dá de FPS. Nossa, não, você viu o que pegou, né? Nossa, ele tá fazendo aqui. Nossa. Menos 3 FPS, acerta agora. Imagina se fosse a FPS ser 30/2, tá? Agora o problema é que tá meio FPS. Cara, tudo que eu adiantar aqui pra você. Avião espião hostil estabelecido acima. VGCR hostil na sua AO. Nossa, mas quando pensei.